Hoje é dia de fazer uma fogueira na praia e tem que ser com toda a segurança. Primeiro, vamos cavar um buraco fundo na areia e os meninos estão bem animados. O vovô aparece e vai ajudar um pouquinho. Vamos lá tirar a areia, pessoal! Tem que ser bem fundo. Agora, temos que achar as lenhas para que à noite a gente possa acender essa fogueira e assar marshmallow. O Vicente está muito empenhado e todo mundo ajuda, a turma inteira. Agora é hora de acender o fogo. Pronto. Pode trazer o marshmallow, pessoal. Todo mundo a uma distância segura e vamos assar marshmallow. É uma delícia, quem não gosta? Tá muito divertido e completamente seguro. Isso é o mais importante. Quem é o primeiro? Um de cada vez, hein? Primeiro, o Vicente. Bora, Vicente. E aí, que tal? Quem é o próximo? É o Bento. Passa agora pro seguinte, hein, Bento? Que noite divertida!